aproveitar. Nosso chefe querido. Tudo bom? Caio César. Prazer é nosso, bem? Caio. Mais uma vez com a gente aqui. E hoje, olha isso. Esfirra! Babi, eu tô há 3 dias, você? Eu tô há 1 hora, não tô brincando. Sem comer. Não, mas eu, quando eu fiquei sabendo, eu falei, ah, é o Caio vai aprontar coisa boa. Aprontar. É uma esfirra turca, isso, Caio? Esfirra turca, tem alguns que chamam de esfirra síria. É o mesmo modelo, o formato dela é característico, né? Esse modelo de estilo canoa, mais filão, então o pessoal vai gostar bastante. E é uma receita bem simples, o pessoal fazer em casa. Muito bem. Bom. Então vamos passar pro pessoal os ingredientes. Bora, vamos passar assim, olha. Anota aí, galera, na sua tela os ingredientes para fazer essa esfirra deliciosa. 500 gramas de farinha de trigo, 60 gramas de açúcar refinado, 5 gramas de sal, 20 gramas de azeite, 15 gramas de fermento fresco, água e fubá para polvilhar na mesa e na massa. Muito fácil, né, Babi? É pouca coisa, né, chefe? Mais fácil ainda, pouquíssimos ingredientes. Verdade. Essa é a parte mais fácil. Sem dúvidas. E aqui os recheios você pode variar, né, chefe? Frango. Sim, dá para fazer frango, carne. Aqui tem, eu vou fazer uma de abóbora com carne seca. Também. Bem caprichado. O mais tradicional é a carne, né? Tá. E a massa é bem levinha, né? Bem leve, fácil de fazer. A sova dela não precisa de máquina, é um processo manual. É só fazer em casa mesmo. Então, sendo bem levinha, dá pra gente comer umas 15, mais ou menos? Dá, tem bastante. Mas olha o tamanho. Dá pra você fazer pequenininha também ou não? O padrão dela é esse? Esse é o padrão com 50 gramas de massa. Tá. Mas você pode fazer menor, pode fazer maior, vai dar a escolha de quem tá fazendo. Tá certo. Então, vamos lá? Vamos começar? Lá, vamos começar? A gente começa. Vamos lá. Primeiro, vamos começar a fazer mexer a massa aqui, tá? Aqui tem 500 gramas de farinha. A gente mistura primeiro os ingredientes secos, tá? Aqui tem os 5 gramas de fermento. Esse fermento é o fermento, né? Fermento seco, tá? Esse, isso. O seco, na receita, tá o fresco. O seco então é 3 vezes mais forte do que o fresco. É muito então, importante o pessoal aí, tá... Isso. Não é o fermento fresco, é o seco. O fresco a gente usa 15 gramas. O seco só 5 gramas, porque ele realmente é mais forte que o outro. Mais. Isso, exatamente. Perfeito. Tá bom? Aqui já tem a farinha de trigo, tá o nosso fermento. Uhum. Vou colocar aqui agora nosso sal, 5 gramas de sal. Aquela pitadinha. Isso, só pra dar um pouquinho de sabor. Dá pra usar pra massa doce também? Dá pra fazer doce? Dá. Aí a gente teria, no caso, que tirar o sal, né? E colocar um pouco mais de açúcar. Ah. Embora essa massa também vá açúcar. Ela vai açúcar, vai, né? Vai açúcar também. Ah. Agora eu vou colocar aqui, ó, 60 gramas de açúcar. Legal. Se fosse doce, você colocaria quanto de açúcar aí? Uns 300 gramas de açúcar. Nossa, é bastante. É, pra ficar bem, puxar bastante. Tá. Então vamos de salgada mesmo, que é melhor. Isso. Aqui, ó, já começo a misturar os ingredientes. É. Todos os ingredientes secos primeiro. Agora eu vou colocar aqui 20 gramas de azeite. Tá. Tá? Que vai dar um sabor especial na massa, vai valorizar um pouquinho. Bem água. Facinho. Água tá bem dosadinha na receita, tá? Tá. São 260 gramas de água na massa, tá bom? A gente coloca vai um pouquinho. Quanto, chefe, essa porção que a gente tá fazendo? Eu fiz hoje, ele rendeu 17 unidades cortadas com 50 gramas. Isso, exatamente. Legal. Então a receita é altamente lucrativa. Então a gente fez a conta certa, né? Isso. É, você falou 15 para duas, sete a gente distribuiu. Isso. Mas você já 15 fez? Pra cada? Não, é. Meu mais Deus, ou menos, eu achava que era pra nós duas. Babi, você já fez na sua casa esfirra? Não. Não? Eu já tentei fazer algumas vezes, mas todas as vezes dá errado com a massa. Fica parecendo massa de pão, de pastel, menos de espiga. Ah, tá. Então tem todos os segredinhos. Onde será, chefe, que ela erra? Talvez possa ser a hidratação, que a massa de esfirra não é uma massa muito úmida. Né? Entendi. Por tá exemplo, parecendo um concílio, sabe? Isso. Uhum. E outra coisa também, você não pode sovar muito a massa. Tá meio dura, senão você ativa o glúten da massa, né? Então faz com que ela crincha muito. Ah. Aqui o nosso processo é bem simples. Misturou todos os ingredientes até ele começar a desgrudar da mão. Tá, isso é muito importante. Tá. Esse é o ponto de que tá dando certo. Tá tudo caminhando bem. Sabe que eu tô rindo aqui? Que eu lembrei que uma vez, uma das minhas tentativas, né, de fazer esfirra, eu confundi 3/4 de óleo. Olha isso, ainda perguntei pros universitários onde eu estava. Gente, 3/4 de óleo significa... Faz tempo, né? Tá. 3 copos de óleo e o pessoal ainda confirmou. Falou, eu coloquei 3 copos de óleo e a gente deixou a massa descansando. Quando a gente voltou... Tinha óleo que tinha minado pela massa, né? E a massa tinha, ao invés de crescer, diminuído. É isso mesmo. Não, que bom que eu não tô sozinha nessa vida, gente. Que Renato e Kelly são meus companheiros. Representa, né? Representa total. Estamos muito bem representados. Muito bem representados. Cozinha, a gente tá aprendendo, né? É. Ó, aqui a massa, ó, já tá pegando um liga, tá vendo? Quando a gente para já de colocar água.
Ela dá uma grudadinha, parece tão fácil. Né? Bastante. Agora a gente vem pra mesa e faz uma sova manual aqui, ó. Que é a parte mais legal, né? Quando a gente já pode trazer pra mesa. Quando você fala que desenvolve o glúten, é quando você sova mais ou menos? Sova mais. Ah, quanto mais sova, mais glúten. Isso, em padarias, mercados, eles usam máquinas, né? Que tem aquele processo mecânico. Assim, né? Isso, fica girando, então atinge muito mais rápido. Esse que a gente está fazendo aqui, o pessoal faz em casa. Tá. Então a dona de casa vai pegar, vai sovar a massa aqui, ó. Você vê que não tem mais nenhum tipo de farinha. Isso. Quando cansou, o que a gente faz? Bem fácil. Coloca num pote, num bowl. Tá. Cobre ele com plástico, tá? E deixa ele crescer por 30 minutos. Deixa descansar. Quando ele começa, no caso aqui, a massa hidratar, relaxar, ela atinge o tempo que a gente quer. Precisa que ela descanse bem. Perfeito. Tá? Então não precisa ficar sovando muito essa massa, não. Até mesmo porque a gente vai querer mexer com essa massa com ela mais descansada. Tá. Então aqui, ó. Como sovar cansa um pouquinho? Ó, já trouxe já uma. Ah, olha, ela dobra. Exatamente os mesmos ingredientes da receita. E aqui ela já cresceu aqui bastante, ó. Tá, vamos mostrar pra quem tá em casa que ela dobra, tá vendo, ó? Isso, ela dobra de tamanho. Isso. Essa eu fiz agora e essa aqui já tava fermentada. Aham. Uhum. Perfeito. Maravilha. Então, ó, e aí, você vê que ela tá cheia de gases aqui, tá? Essa é uma característica dela. Tá. Engraçado, agora a gente vai começar a cortar essa massa com pedaços de 40 gramas em média, 40 a 50 gramas. Tá. E você vê que a massa mede, você pesa, como é que você faz? Eu costumo pesar, mas o pessoal de casa pode calcular aqui, ó, três dedos aqui, ó, cortou, já é suficiente. Você começou na panificação, Caio? Eu comecei com confeitaria. Comecei com confeitaria, acabei pegando gosto, e aí fui desenvolvendo bastante, mas hoje eu trabalho bastante com os dois. Com os dois, confeitaria, né? Panificação. Aham, perfeito. Legal. Tá, então aqui, ó, 50 gramas de massa em média. Não vou fazer tudo. Você vê uma bolinha dessa, fica grandona. Isso, rende bastante. Essa esfirra tem alguma diferença para convencional? Não, não tem. Não tem. Somente o modelo mesmo. O formato. Receita. O pessoal de casa pode estar fazendo o mesmo formato tradicional. Um barquinho, né? Isso. O que eu vou estar fazendo aqui agora? Eu vou começar a bolear essa massa. Tá. Porque eu vou querer que ela descanse, tá? Então aqui, ó. Ó, tô pegando essa massinha, esses 50 gramas de massa. E tô boleando, tá? A massa tá igual a gente na vida, né? Trabalha um pouco, descansa, trabalha um pouco, descansa. É bem isso mesmo. Porque não tem um processo mecânico, processo de máquina, mecânico. Entendi. Então é processo manual, então demora um pouquinho mais. Devagarzinho, tem mas que aqui, ir ó, com calma. Isso, ela forma uma bolinha. E essa bolinha vai descansar. Vai deixar descansar quanto tempo? Mais meia horinha. Nossa, então tem que ter tempo. Mas ela cresce mais que isso? Hein? Vai crescer mais que isso. Mas a gente vai fazer o seguinte depois. É. Depois que ele crescer um pouquinho, ó, ele vai ficar nesse tamanho aqui, ó. Aqui você já abriu um pouquinho. Eu já abri, pra gente ganhar tempo, eu já abri. Eu abro sempre ela no fubá, tá bom? Ah, é? Exatamente. Por quê? A característica dessa esfirra é o saborzinho, o gostinho do fubá, né? Ah, e é verdade, quando você olha a massa que isso. Tem aqueles granuladinhos ali, é verdade. Imaginei que aquilo era fubá. É uma descoberta atrás da outra aqui, né? A massa que tava boleada, eu já estiquei ela. O que eu fiz? Eu peguei o nosso rolinho, dessa mesma bolinha que tá aqui, ó. Eu passo ela no fubá. Tá? Por isso que ele tá um pouquinho mais amarelado, tá? E agora eu vou pegar aqui, ó, o nosso rolinho e eu vou apertar. Pode ser o rolo de macarrão? Ou pode tem que ser esse pequenininho? Não, até trouxe aqui um grande, ele é até melhor. É, dá mais, certo mais também. Pesado, dá certo também. Tá. Ó. E às vezes quem tá em casa fala, ih, não vou fazer porque não tem um negócio. Isso, não, a ideia do pessoal fazer é a gente fazer uma receita simplificada. Tá. Então aqui, ó, metade da massa pra lá, ele vai abrir. E metade pra cá, ele também abre. Viu, ó? A massa que a gente acabou de fazer agora já dá pra modelar ela. Já dá pra fazer, se não quiser deixar descansar, mas... Exatamente, mas o ideal é que descanse, pra você fazer menos força, tá bom? Tá. Fazendo a massa assim... Que tem que deixar descansar? Pra ela abrir mais fácil, abrir mais fácil, abrir mais fácil, exatamente. Ah, não é uma regra de tipo, ah, o glúten vai dar errado, vai ficar... Não, não. Vai ficar dura, não, é tudo vai depender também da quantidade de fermento que a gente coloca. Eu trabalho com uma fermentação bem baixa, né, pra... Alta fermentação, você come, aquele fica com a sensação de estufamento, né? Então a ideia é a gente trabalhar com fermentação baixa, aí você come até com mais qualidade. Ah, então. Tá? Verdade. Só pra gente entender direitinho, né? Isso aí. Ó, a pessoa de casa tá enxergando aqui, ó. Acabei de fazer agora e a que eu já trouxe, tá? Então é bem simples. Vou fazer a que eu já trouxe, tá? Que isso, já tá descansada. Vamos lá. Tá. Agora a gente vai rechear essa massa. Aqui eu tenho, ó, um pouquinho de água. Eu trouxe aqui um pincelzinho. Pra quem não tiver em casa, pode estar passando um dedo mesmo, tá? Tá. Eu vou voltar, ó. Ah, pra grudar os cantinhos. Pra grudar. Na panificação, o óleo ou o azeite separa e a água gruda ou cola.
Tá bom? Então o pessoal de casa que tiver... Aprendizado. Isso, o pessoal de casa que quiser grudar, passa a água nas pontinhas, sim, tá? Ó, bem na pontinha mesmo. Vai fazer com que ele grude. Tá, perfeito. Vou pegar nosso recheio agora. Vou pegar aqui um pouco de carne seca. O pessoal gosta bastante, ó. Isso é boa, hein? Gosto, ó, hein? Olha o catupirizão aqui, né? Já gritando. Isso, tá gritando já, né? Geralmente você faz a de carne seca com abóbora. Requeijão cremoso, não? Você faz com abóbora? Requeijão cremoso, com abóbora. Dá abóbora, pra você... não, ali é mostarda. Aqui é uma mostarda. Dá um trouxe um molhinho pra vocês de mostarda com mel pra vocês estarem provando também. Tá bom? Deus. Mas aí você, a combinação de recheio tá, a gente é quem cria. É. Tá bom? Então aqui, ó, coloquei a minha carne seca na minha massa. Tá. Vou pegar aqui, ó, 20% dessa massa e já vou grudar. Tá. E aí a água já faz o seu trabalho. Exatamente. A gente passa a fubá. Fubá, normalmente, ele separa também, tá? Ele serve ali como... pra estar separando. Tá. Então, ó, aperta bem. O dedo isso. Ali e vai pondo, isso, né? Isso, vou mostrar pro pessoal de casa aqui como é que ela tá, ó. Já apertei, já fiz já uma parte. Agora eu vou fazer a outra parte. Vou juntar legal também as extremidades aqui. Eu nunca tinha pensado que essa... era essa... água. E nem fubá. E nem fubá. É. Ó, já formou já o formato característico dela. Barquinho, né? Isso, parece foi um barquinho, um chão de barquinho. Exatamente. Tá? Você pode pegar um pouquinho mais de fubá. Você pode torcer. Se você... O pessoal gosta de fazer assim também, dar uma torcidinha. É verdade. É bom pra estar assando, tá? Porque mas... fica bonito se você fizer uma vitrine, né? Não sei, se a pessoa tem um estabelecimento que quer fazer uma vitrine, faz um roladinho. Exatamente. Ou pra vender, né, também. É, dá pra faturar bem fazendo esse... Essa massa, ela custou um recheio em média de 70 a 80 centavos. Cada. Então, se você for vender, você pode vender a 4, 5 reais tranquilamente. Ah, geralmente o pessoal vende bem mais. Bem mais por aí, a 8, né? Isso. Ainda mais, né, essa que é diferente. Tem pouquinho. Lugar que até 10 reais. É isso aí. Né? É isso aí. Então dá pra ganhar lugar, um dinheiro, hein, galera? Assim. Ó, aqui eu já fiz uma, ó. Vou fazer mais uma. Faz mais uma pra gente isso ver. Faz uma pra o pessoal pegar bem agora. De quê? Com requeijão cremoso. Ah. Eu quero entender como que o requeijão vai aí, boa, isso, boa, boa. Vou pegar aqui o nosso frango, tá? Ah. É um detalhe interessante, tá? Como a massa de esfirra, a massa de pizza, a massa que fica muito pouco tempo no forno, o ideal é que a gente, os nossos recheios, sejam sempre pré-dispostos a consumo rápido. Tá, se você perfeito for fazer um recheio de carne, é muito importante, deixa ela marinando já no limão, uhum, para ele já estar cozindo. Por quê? Como ela assa rápido, se a quantidade de carne que tiver for muito grande, não dá tempo da massa, do recheio cozinhar. Então entendi. É bom você já fazer, já, por exemplo, para cada 500 gramas de carne, uns 3 limões. Deixa aí durante umas 6 horas marinando no limão, que ele vai ajudar a cozinhar a carne. Isso, boa, é muito importante. Entendi. Tá bom? Várias dicas aqui. Agora, ó, eu vou fazer aprende e vou mostrar para vocês que eu consegui. Porque agora eu aprendi tudo. Ó, agora novamente, você não erra mais. Não, pincelzinho, não erra. Chamar, pincelzinho com óleo. Eu não coloco mais 4 copos de óleo, prometo, na esfinha. Meu Deus do céu. Agora você vai ter receita agora você não vai errar mais, né? Com certeza. Vai ter um pouquinho, no caso, aqui vai 20 gramas de azeite. Isso, a gente dá um pouco mais de sabor na massa também, ajuda bastante. Então aqui, legal, eu tenho, ó, a nossa de frango, tá? Vou juntar aqui, ó, 20% da massa, pego, grudo e aperto. Você colocou açafrão nesse frango? Ou não? Porque ele tem um pouquinho de açafrão, sim. Tem açafrão, tem orégano, tem cominho. Pra ele ficar amarelinho, isso, né? Legal. Juntei aqui um pouco da massa, ó, 20% da massa. Agora vou juntar os outros... 20% da massa. Tá. Apertei bem, tá? Se a massa estiver forte, ela tende a desgrudar. Abrir. Tá. Isso, mas ó, dá uma torcidinha pra cá, uma torcidinha pra lá, já tá pronto novamente. Agora a gente vai pegar o nosso requeijão. É hora! Vai recheando por cima. Então tranquilo. Isso. Só dá aquela... Exatamente. Mas se quiser colocar embaixo, em cima, no pode, meio também, pode? Pode, isso aí é o gosto seu. E o que é esses ingredientes? Isso aqui é pra gente brincar na hora que a gente tá fazendo, colocar, por exemplo, aqui, ó. Vou colocar um pouquinho de azeitonas. Ah, na hora da você pode colocar um tomatinho, cereja também, né? Ó. Tá. Aí que ele fica bem bonito. Valoriza a nossa esfirra, ó. Sim. Ó, só de ter colocado já muda, chama mais atenção, né, do que a outra. Você já quer a outra, porque ela já isso tem... Já dá outra cara, parece que tá... Exatamente. Linda. Não precisa untar essa forma pra ele... Não precisa, forno, porque o fubá, ele já ajuda, né, como um desmoldante, né, o fubá. Então a massa, quando entra em contato com o fubá, ela ajuda bastante. Então ela separa, que é o que exatamente você falou. Exatamente. Gente, a cozinha tem os seus segredos, né? Tem. Muitos, muitos. E daqui vai pro forno, vai ficar quanto tempo? Forno quente. Tá? Muito importante agora, o forno tem que estar bem aquecido. Certo. Em casa, a gente, nosso forno chega a 240, 250 graus, quando é um forno muito bom. Esfirraria, pizzaria, o forno chega a passo de 300. Então, o pessoal coloca e já tira. Muito rápido, tá? Então, em casa, eu fiz um teste,
O forno, a temperatura máxima chegou a 240 graus e ela assou por 10 minutos. Mas lembrando... É bem rapidinho, bem rapidinho. É. Porque a gente faz a fermentação inversa. Se a gente fazer para fermentar, para assar, a gente fez, ela cresceu, a gente modelou, depois a gente modelou de novo, né? E a gente coloca o recheio e já vai pro forno. E lembrando que uma coisa que a gente já sabe, né? Isso aqui tudo foi refogado antes, foi temperado antes. Sim, tudo temperado antes, já pronto já. Só realmente já. Pra assar a massa, a calabresa, né? Também não. A calabresa também, a gente tempera com cebola. Não... A calabresa pode pôr cru. Pode. Mas a gente tempera ela com tomate, com cebola, com orégano, com limão, temperar com limão também. Entendi. E fica bem legal. A calabresa pode, né? Pode sim. Então vamos pôr lá no forno. Quer fazer mais uma? Quer fazer uma de calabresa? Só pra vamos. Gente... Fazer aqui todos os sabores. Todos os sabores que nós trouxemos. A nossa massinha, como é que tá? Eu gosto. Deixa pra cá. Ó, um pouquinho de fubá na mesa se quiser. Pra você aprender aí mais uma vez pra poder fechar. Isso, mostrar pro pessoal de casa como é que a gente abriu. Quem perdeu, ó. É. Metade da massa pra cá, a gente abre. Depois você inverte. Metade pra cá, novamente. Tá ótimo. Agora aqui, ó. Um pouquinho de água. Água pra colar. Isso. As pontas, né? Porque o fubá ele ajuda a desgrudar mesmo, né? Sim, sim. Queria você... que era uma película assim de... Não, acaba que a massa não gruda. É. Pra você que tá chegando agora, estamos fazendo esfirra turca, gente. Estamos aqui sovando a massa com o fubá. E agora a gente vai fazer a de calabresa, né, Babi? Porque a gente já fez de carne seca, já fez a de frango com catupiry. E agora a calabresa, que é pra... Vamos fazer agora inverso agora, tá? Vamos colocar o capim embaixo. Eu quero saber, hein? Isso, coloca embaixo. Tá? Eu achei que era assim mesmo. Que ia fazer o de frango. Mas também, se quiser, pode fazer. Pode, não, né? Pode fazer. O gosto é seu, na verdade. Né? A gente, o que eu gosto de estar fazendo é estar respeitando o processo da massa, né? O descanso dela. É, a única coisa que demora mesmo é a massa, né? Que você tem que fazer os processos. Mas você viu, 10 minutinhos de forno e o recheio, papum ali, você já faz, vai pro forno. Exatamente, um processo muito rápido. O pessoal que está em casa, final de semana, quer fazer uma coisa diferente. Super rápido, dá pra brincar ali com a família. Legal. Prepara os recheios antes, chega em casa, chega a família, faz junto e acaba consumindo. E se a pessoa não conseguir fazer assim, ela pode fechar tudo? Totalmente? Pode fechar totalmente? Pode. Vai estragar. Característica, não, não vai estragar, não. Ô, Caio, me diz uma coisa. Essa massa, depois de pronta, a gente pode congelar ela pra, por exemplo, quero fazer daqui uma semana e não tenho tempo de ficar esperando, né? Sim, a massa crescer e tal. Dá certo? Dá super certo. Você pode fazer os dois processos. Congelar ela assim, do jeito que ela tá assim, ó, crua. Aí, ou você já pode congelar ela assada. Eu prefiro congelar assim. Assim, né? Isso dá mais vida depois, ele fica mais natural. Uhum. Mas você também pode congelar ela já assada. Vai dar o resultado do mesmo jeito. E como é que você congela? Você embrulha, tem que ser um pote bem tampado, tá? E um saco plástico por cima. Se você for grudar elas, no caso, só deixa ela chegar bem assim, ó. Uma pertinho da outra. Uma pertinho da outra, e depois você coloca um saco plástico por cima. Tá ótimo. Tá resolvido. Perfeito. Legal. E fica, dá pra ficar o quê? Um mês? Uns 20 dias, acho que é mais seguro, né? Tá. Mas isso aí, às vezes chega aquela visita de última hora, né? Então. Você só põe no forno, olha só. Rapidinho, né? É isso mesmo. Tá tudo tão caro que você vai ligar pra um fulano lugar pra pedir. Gente, não, se tiver 5 pessoas, é 200, 300 reais, gente. Se for 3 esfirras, sabe que só conta. Se for 70 centavos cada uma dessa daqui, ó, dá pra você comer tranquilo. Fica perfeito. Né? Então, é isso. Vamos pro forno. Isso. Quer que eu faça uma redonda pro pessoal ver como é que fica? Ah, eu quero. Ó, vamos lá. Aproveita que a gente tem um pouquinho mais de tempo. Isso, ó. Pode já fazer faz quantas? Uma redondinha. A massa tá... Vou deixar aqui de lado pra não atrapalhar o pessoal. Pode ser. Vamos lá. Essa aqui é a nossa massinha redonda, pode pôr no forno? Tá ligado lá. Posso pôr? Pode colocar você já. Pode colocar já, então por favor. Então vou pôr lá. Ó, a massa tá aqui, ó. É. Nossa massinha tá, ela tá redonda aqui. O que a gente vai fazer? Agora. A gente vai apertar essa região da massa. Nunca as beiradas. Ah, tá? A gente aperta essa região da massa. Aquele pãozinho, né, que eu fiz. Exatamente, ó. Você vai apertando, ó. Ela vai crescendo. De deixar a borda, né? Isso. As bordinhas a gente nunca aperta. Parece muito fácil. Vamos fazer amanhã. Eu não vou pedir pra você fazer borda recheada de catupiry agora, porque não vai dar tempo. Mas na próxima, por favor. A tá? próxima a gente faz. Olha lá, ó, já apertou, já ficou vai já. E a única coisa que não aperta é aqui. A bordinha. Isso. Dá pra ver que a borda tá um pouquinho maior, já, tá? Né? E o que ajuda também a gente a tá... Essa borda tá alta, a gente, quando a gente colocar o nosso recheio, a gente aperta um pouquinho mais também. E deixa a borda... A bordinha sobressair. Exatamente. Ah, entendi. Já estão sabendo fazer esfirra já. Olha que legal. Tá aqui. Linda. Daqui pro forno. É, abrir e colocar é fácil, assim é fácil. Mas vai chegar até aí, entendeu? Agora nós aprendemos, né? Agora a gente tem que fazer um teste pra ver se vai dar certo. É isso aí.
E aí, ó, o mesmo tempo de forno pra essa mesmo tempo de forno. A gente pensa que, assim, é pouca quantidade de massa, de recheio, então tem que ser bem rápido mesmo. Tá. Colocou no forno, o forno já tem que estar aquecido. Aqueles 10 forno minutinhos alto, já exatamente. Era. Se o forno estiver muito baixo, ele acaba ficando muito tempo no forno. Tá. Como é pouca quantidade de massa, vai acabar que essa massa começa a ressecar. Aí atrapalha bastante. Fica, às vezes, dura, né? É, isso, exatamente. Às vezes, faz em casa, fica aquela coisa meio creque, né? Forno bem quente. Pouco e tempo rápido, de forno, exatamente. Pouco tempo. Tá? Perfeito, então acho que chegou a hora da gente provar agora. Exatamente. Já fizemos todas aqui as versões. Vamos pegar um guardanapinho aqui? Vamos. Pra gente... Ó, essa aqui tem que comer com a mão, não dá pra comer com o garfo, né? Verdade. Eu acho que eu vou verdade, na mão, hein? Isso aí. Eu também. Tá ótimo, não perfeito. É? Qual que você vai? Eu acho que eu vou na vou nessa vai aqui, na de vai. Calabresa que você calabresa. Gosta mais. Banhada de frango. Então vai. Vamos ver. Olha que macia. Né, macia, ó, né? A massinha, ó. Vou tirar aqui um pouquinho. Eu quero ir direto no recheio. Vocês ah, igual eu também. Ah, eu vou fazer isso também. Ah, eu olha tava só. Aqui. Vamos direto, aqui, né? Tá bem recheada, recheada, né? Vamos lá, então. Então vamos. Um, dois, três e... Muito bom. Bom, né? Fica bem recheada, né? Aqui você colocou um tomatinho. Tem um tomate cereja, tem um... Uma cebolinha roxa. Isso, exatamente. Eu gosto de temperar tudo com cebola roxa, que dá um pouco mais de sabor. Valoriza o nosso recheio, né? Uma pimentinha aqui, um bolinho. Tem pimenta biquinha ali, se quiser também. Ó. O tempero desse frango também tá maravilhoso. Faz toda a diferença sempre, né? Muito, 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 muito bom! Muito! Sobe o som! Uhul! Bora rodar! Bora rodar! Não tem que falar, né? Obrigado. Toda mais vez uma você vez. Vem aqui, você arrasa. Obrigado mais uma vez pelo convite. Sempre. Vou estar aqui hoje, daqui a pouquinho tô de novo. É, não, já você me entrou pra doce. Ó, passa pra gente os seus contatos, por favor. Vamos lá, meu Instagram, @caiocesar.santos. Tá? E também minhas redes sociais. E no meu número do WhatsApp, 1399630-2121. Perfeito, bom, então daqui a pouquinho obrigada, a gente obrigado. Volta, gente eu vou até guardar encontra. A minha aqui, ninguém põe a mão, é, hein? Eu também, ó. Guarda. Pra ninguém pegar aqui, tá bom tudo demais. Tudo certo.